Caraca, bora lá, rapaziada. Deixa eu playzinho aqui. Hijacked é o mapa, rapaziada. Hoje eu vou estar testando a Groza Épica, que eu peguei ela gratuitamente na ranking do jogador no Grão-Mestre 3. Eu vou estar testando essa skin e também uma classe pra ela, tá? Mano, olha que skin top, rapaziada. Mira de ferro não tá aquelas coisas tão bem. Tipo, você não curte muito a mira de ferro. Mas a arma tá da hora em si. Simbora. Final do vídeo mostrando a classe que eu vou estar utilizando nessa gameplay aqui pra... Na Groza, certo? Aí não. Tava mirado. UAV online. Caraca, mano, o hip fire dela tá como? Ah, não, WG bateu o teclado aqui no mouse. Merda. O cara na esquerda, mano, mata. Mano, tomando tiro pra todo lado aqui, velho. Nossa, quase, rapaziada. UAV online. Friendly hunter killer drone deployed. Mano, ganhamos o primeiro round. Fiz metade aqui dos pontos. Isso é louco. Tô jogando muito. Que partida insana, hein? De 30 a 28. Como o cara sabia que eu tava ali? Não é possível, velho. Arma que é linda, essa M3. Every defense has a win. Isso daqui é roubado. Mas esse cara aqui com esse negócio não vai morrer, não?
online. Parte da rapaziada. You can't kill a ghost. O camper, os caras lá na frente me ajudando, velho. Pick it up, team. Perdemos. Heads up, team. Enemy UAV spotted. It's too close. Fight harder. Mano, eu não posso gritar porque tá tarde da noite. Caraca, mano, que partida foda, mano. Mano, que partida brava. Mano, eu não acreditei. Eu tinha desanimado no finalzinho ali. Eu falei, mano, já era, perdemos. E que virada insana. Você viu uma estratégia, rapaziada? Eu vi que pra mim matar o inimigo... Eu teria que estar a curta distância com aquele lança-chama ali, lança-água, né? E eu percebi que a curta distância não estaria, né? E tinha um inimigo vindo da esquerda ali. Então o que, que eu fiz? Eu gastei o lança-chama ali, joguei ele fora, abri a mira e matei o inimigo. Mano, salvou a gameplay. Cê é louco, rapaziada. Que partida insana. Cheguei aqui em Grão-Mestre 4. WG do... Nossa, mano... Parte da braba. Vou estar mostrando aqui a classe agora da Grosa, né? E vou estar mostrando pra vocês como que fica com as skins, tá? Mano, eu carreguei. Simplesmente eu carreguei. Eu fiz 23 kills, mano. É óbvio que os amigos aqui ajudaram também. Mas carreguei bonito, mano. Me surpreendi bastante aqui com essa Grosa, rapaziada. Eu não sabia que ela estava tão forte assim na ranked do meu jogador, não. Sério mesmo, que cadência absurda, ótimo dano, a mobilidade tá ok, tá movimentando bem rápido, classezinha de Grosa. Boca, supressor de agência, VDV reforçado 16,7, acoplamento e empunhadora de agente de campo, munição tambor, spec G, NAS de 50 projéteis e no cabo, fidelente firme, certo? Nossa, skin de ouro não fica legal, platina também não fica legal. Damasco não, ó, skinzinha de ouro ficou da hora, skin de diamante ficou da hora. Cristal de éter também, bloqueado pelo gelo não, ó o diamante da Shopee também não curti não. Então rapaziada, isso daí foi a gameplayzinha de Grosa épica, escamas afiadas. Mano, eu gostei dessa skin, eu achei ela bem bonitona rapaziada, eu curti demais, muito top. Skin épica gratuita que deu no Grão-Mestre 3 aí, certo? Então o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um like. Se inscreva no canal, se for inscrito. E até o próximo vídeo.